Quero dar um salve para a e para todos os amigos que deixa nos comentários esses três lindos modelos do clipe. Vamos fazer nessa gravação com essas codificações que eu encontrei dessas brusas ProLap, muito legal. Vou escolher esses três modelos que eu vou estar tá mostrando as codificações para vocês poderem estar tá colocando. Pode transferir com save da vovó Patrícia ou, se não, com crampus também. Encomendo fazer numa conta nova quando é modo criador que perde as opas substituindo pelos qual for estar tá montando. Então, aqui criamos um personagem masculino, nascemos numa sessão, não apareceu a loja, entra no criador e sessão apenas por convite. Vamos começar nessa preparação primeira para a gente poder estar tá escolhendo o cinto de opção depois. Vamos estar tá vindo em térmica azulada número 99 em jaqueta esportiva. E na sequência, em camiseta, estilizada, estampa preta, 50 e 8. A número 18, em calça justa, continental, azul. O cano alto, sempre rosa, número 2, em tênis esportivo. A corrente, corda platina, número 8, que vai dar um fone preto legal. E na sequência, as luvas, número 12, tática selva clara. Salva no primeiro slot. E vamos estar tá comprando o fumigador em traje macacão. O número 10, correu na frente do telescópio, travou sim, seleciona esse Conjunto bugou salva. Assim, na loja do chapéu, entra no serviço titânico. Essa preparação temos que fazer primeiro. Observa que vai estar tá nascendo com essa parte do meio invisível aqui na loja de arma, dentro do serviço titânico. Vamos remover aquela máscara. E assim que vocês remover A pena vamos estar salvando no primeiro slot Isso para a gente poder estar tá passando Qualquer cinto depois Após bugar no conjunto Na sequência em executivo casual Vocês compram o primeiro E vamos estar tá vindo nessa outra parte aqui do balcão E de baixo para cima aonde fica essas camisetas com colete Vai estar tá buscando pela camiseta elástico Branca Comprou por ela, puxa o celular, sai do serviço Nasceu na sessão Entra no serviço porco fardado A pena passa a seta no novo traje zero que vai estar tá bugando A manga longa recortada E para retirar apenas coloca uma escuta LCD Criador e sessão apenas por convite Vai estar tá salvando no segundo Slot com o nome de repassar Isso para depois podermos remover com a máscara química E escolher o cinto Salvou no segundo No primeiro vocês vêm cá em camisas de festa A número 17 Botânica pêssego aberta Vamos estar tá comprando Vai ser o vermelho primeiro E na sequência em calças esportivas Número 33 calça larga planta pêssego. Feito isso, vocês vai estar tá salvando com o nome de branco e vermelho no primeiro slot. E agora vamos estar tá montando o próximo conjunto também. Então, no próximo, apenas vamos estar tá vindo cá onde fica essas calças esportivas e dessa vez a número 29 calça larga outono laranja. Uma vez que vocês comprou por ela, vamos estar tá vindo novamente nesses estilos de camisetas de festa. E dessa vez a Botânica Verde Aberta número 15, vamos estar tá deixando. Colocou por ela a pena, vamos estar tá salvando aqui para baixo com o nome de Laranja e Cinza. Isso que vai ser o segundo conjunto bem legal que vamos estar tá criando. Então, concluído, agora vocês vem cá pela tendente e coloca em cima desse que é o repassar. E vamos estar tá salvando abaixo do laranja cinza também. Então vou colocar o mesmo nome de repassar também. E após isso, vamos estar tá criando o próximo conjunto. No próximo, vamos estar tá fazendo o seguinte deixa em cima do último mesmo. Vamos estar tá vindo nesse tipo de calça esportiva, ou dessa vez calça larga planta branca número 34, é vamos tá deixando e vamos tá vindo em camiseta de festa, e eu dessa vez vamos tá deixando o número 14, botânica turquesa aberta. Colocou por ela, Vamos estar tá salvando esse último conjunto com o nome de azul e amarelo. Feito isso, agora vocês vai estar tá fazendo o mesmo procedimento, vai estar tá colocando em cima do repassar. E assim que colocar em cima do repassar, vamos estar tá vindo aonde fica essas opções de corrente. E vocês vai estar tá colocando a corrente corda ouro número 9. E feito isso, vamos estar tá salvando de repassar também. Salvou o conjunto. Agora vocês vão colocar em cima do primeiro conjunto e vamos estar tá cometendo o suicídio para a gente poder fazer o procedimento de transferência. Vocês podem fazer tanto com aquele lá de entrar na corrida e indiretamente no tutorial, ou se não, naquela corrida que vocês já tem pronto. Cometeu o suicídio, nasceu aleatório, Aperta start, GT Online, criador. Dessa vez eu vou estar tá entrando numa corrida que eu já tenho pronto, mas aqui é só vocês clicar no criar uma corrida e clicar no tutorial confirma o alerta e depois não trocar personagem aqui eu vou estar tá vindo numa corrida dessas duas formas funciona vou estar tá vindo no testar e mais uma dica para aqueles que for fazer assim também se não aparecer o alerta no final não vai para trocar personagem apenas clica na opção testar novamente, porque se não aparece o alerta, As sopa não transfere. Então vamos tá vindo no repetir novamente e vamos tá pegando todo esse checkpoint, e se tudo correr bem, apareceu alerta, aí sim vamos conseguir passar as sopa. Então, pegando todo o checkpoint, no último já fico apertando X. Observe que apareceu dessa vez. Então, agora vocês apertam tudo muito rápido. Start, GT Online e escolher personagem. Para saber que está excluindo o personagem correto, é só você estar olhando a estatística do avatar. Coloque em cima do segundo e vamos digitar manualmente a palavrinha excluir. Após digitar, clica no Concluindo, excluindo o personagem do GTA. Não desligue seu sistema. Vocês aguardam ser voltado para essa tela. E assim que voltar, apenas aperta a bolinha para estar tá indo para o modo história. E no console One B Nasceu aqui no modo história Apenas aperta Start GT Online Joga GT Online E sessão apenas por convite Aqui transferiu todas as roupas Então para retirar o primeiro conjunto Você vai estar tá vindo cá aonde fica esse traje macacão de corrida Compre pelo macacão de corrida vermelho Vamos estar tá salvando no último slot Porque temos que comprar a máscara de corpo inteiro Para bugar nessa roupa Feito isso, vocês vêm cá em corpo inteiro, compra o primeiro memo, corre na frente do telescópio, travou desse jeito porque deu certo. Vamos estar tá clicando no último conjunto que é esse macacão, bugou com essa máscara, aí na sequência vocês vêm em camisa de corrida e vamos estar tá comprando pela número 5, Motocroy Bost. Entra no porco fardado deixando a posse de jogador, e aqui dentro a pena vai estar tá passando a seta em cima do primeiro branco e vermelho, mais uma seta para a direita em cima do repassar, vai bugar assim, e no fundo dessa brusa tem um busto escortado. Colocou escuta LCD, sessão apenas por convite pelo criador, salva no último slot, força o círculo laranja para não nascer com pano preto dentro do serviço titânico. Vocês têm que fechar o jogo como é com o modo criador. Fechou, abriu novamente, assim que voltar para a sessão apenas por convite, vem em Macacoin, é fumigadora, compra, correu na frente do telescópio, travou desse jeito. Seleciona o conjunto que salvamos no último slot. Vai estar bugando essa máscara química. Salva na loja do chapéu primeiro, antes de entrar no Titânico. Entra no Titânico, confirma para jogar. E aqui dentro vem até a loja de arma. E na loja de arma vocês removem colocando um respirador e retirando. E vamos a salvando esse conjunto. Porque agora vocês podem estar escolhendo o cinto de opção também. Eu vou fazer com esses cintos colorido mas vocês podem fazer com qualquer cinto. Tanto de paramédico como de policial aquilo que vocês quiserem. Entra no porco fardado e apenas passa a seta para o novo traje 19. Que vai estar passando o cinto. Olha que legal, galera! Então, para vocês poderem retirar, escuta LCD, cria dois sessão apenas por convite. E quando aparecer jogador suspeito, aí vocês entram somente no serviço um caminhão de problema. Vamos pular para o próximo conjunto: compra esse tron laranja, salva no último slot, corpo inteiro, correu na frente do telescópio, travou sim, seleciona no novo traje 19, bugou. Agora vocês vêm cá aonde fica essas camisetas de corrida. Eu dessa vez vocês vai estar tá comprando a número 4 Motocross Drive. Entra no porco fardado, deixando a porta de jogador. Passa a seta em cima do laranja. Mais uma seta em cima do repassar. Confirma. Escuta LCD, cria são sessões apenas por convite e salva no último slot e fecha o jogo e abre. E vem cá em fumigadora, corre na frente do telescópio, seleciona o conjunto para bugar, sim, salva na loja do chapéu, entra no titânico novamente, confirma para jogar sozinho e daqui para loja de arma, coloca um respirador e remove essa máscara, salva no último slot e agora escolhe o cinto também, passou, vai estar tá bugando o cinto que vocês escolher, muito legal. E vamos tá pulando para próximo conjunto também. Esses modelos que vocês podem fazer com modo criador ou com a máscara crampo, ou senão com o save da vovó Patrícia. Agora vamos fazer com esse amarelo. Vocês fazem o mesmo procedimento para gente poder tá bugando essa máscara, para poder tá bugando as luvas e o sapatinho. E a luva, agora a número 3 em camisa de corrida, passa a seta para o amarelo, mais uma seta por repassar, retira. Salva no último slot. Compra o formigador depois que vocês fechou o jogo e abriu. Bugou nesse conjunto. Aí vocês apenas entra no titânico novamente, confirma para jogar sozinho, e daqui vocês vem cá, a loja de arma remove e salva no último slot. E feito isso, vocês já podem estar tá escolhendo o cinto novamente, porque de fundo daquela brusa tem um bustier escortado com aquela preparação que fizemos. E vou estar tá mostrando o versão masculino, como fazer com colete e tudo, e passar o cinto que vocês quiser, galera. Isso será o próximo vídeo. Então, aqui eu passei pro novo Trail 19 e buguei também. Eu espero que vocês tenham gostado desses modelos de hoje. Que tudo, nós começamos um bom final de semana. Um forte abraço do Manenok. Fica na paz todos. E até o meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!